Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a terceira aula do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica. Hoje é o dia 29 de março de 2022. Neste momento são precisamente 21 horas. Vamos então dar prosseguimento aqui com o conteúdo. Vamos ligar aqui a nossa facecam. Vejamos aqui, apertei o botão errado. Vamos lá, vamos tentar de novo aqui. Travou aqui, pessoal, peraí. Travou, vamos liberar, vamos ver se agora vai. Bom, agora foi. Demorou, mas foi. Vamos encerrar aqui o clipe do início da aula. Pronto. Então, nós havíamos parado aqui nesse slide, na aula passada. Então, vamos prosseguir. Deixa eu ver aqui se está tudo ok. Vamos lá, então. Deixa eu ver aqui o chat. Deixa eu ver como é que estamos aqui. Ok, o pessoal vai chegando aí. Vamos aguardar o pessoal chegar. Vamos lá, então. Então, a gente viu aqui a família TTL. Tem o LS, HS, HC, que são os mais comuns. A gente viu que o Low Power Short, que está caindo em desuso, está sendo substituído pelo HS e pelo HC. Agora, vamos ver aqui a família CMOS. Então, aqui é a TTL. Vamos fazer um copy-paste aqui. Cadê? Demorou aqui, mas ok. Família CMOS. Vamos ver como é que está aqui. Boa noite, Samuel. Pessoal, está chegando. Já estamos com 11 pessoas aí. Agora atualizou. Ele demorou para atualizar ali o marcador de pessoas, mas funcionou. Então, a numeração da CMOS é a numeração 4000. Então, quando o nome do chip é 4000 e alguma coisa, então você já sabe que é da família CMOS. Vamos ver aqui. Isso aqui não cabe a nós aqui agora. Vamos ver aqui. Vamos centralizar. A turma está chegando aí. Tem aí uns ícones, uns emoji icons aí, uns emojis aí na tela. Vamos lá então aqui, vamos ver. Hoje a família CMOS responde por quase toda a indústria de sistemas digitais. Agora a família TTL, ela tem aplicações, mas são aplicações bem restritas, como a gente falou na aula passada. Vamos ver aqui os primeiros chips PMOS e NMOS eram extremamente frágeis. Na região da porta, né? Como a gente comentou na hora passada. Então, a porta daqueles chips, daqueles transistores, era muito frágil, porque o óxido do capacitor MOS ali, a película de óxido, era muito, muito vulnerável, muito frágil. Ela se rompia facilmente. Uma vez rompida, acabou, perdeu o chip. Então, eram chips que... Eu não cheguei a pegar essa época. Isso daí foi assim, década de 80. Aqueles chips, eles vinham numa espuma condutora.
para evitar acúmulo de cargas elétricas. E você não podia pegar o chip com a mão, porque ao colocar a mão ali na perninha do chip já queimava ali o chip, queimava a porta do transistor. Você tinha que pegar com uma pinça, e além disso, o corpo do sujeito tinha que estar aterrado, tinha que ter um bracelete ali aterrado para descarregar as cargas elétricas. Então era uma dificuldade muito grande você manusear aqueles chips fora da placa, porque a placa ela tem um circuito de proteção, mas o problema é você pegar o chip, né? Aquilo era altamente crítico. Hoje não é assim. Hoje já resolveram esse problema, então você pode pegar na mão um chip desses aí, CMOS, e nu nunca é indicado você colocar o dedo ali, né? Porque pode até oxidar, né? Mas hoje não é tão crítico como era antigamente. Então melhorou bastante aqui a família CMOS. Vamos lá então. Agora aqui, ó, vamos ver como é que seriam esses chips aí, TTL, CMOS. Vamos lá, vamos aqui no novo slide. Agora aqui a gente vai precisar da ajuda do Circuit Maker. Então vamos lá, vamos aqui no Circuit Maker para buscar esses dispositivos aqui. Eu não vou aqui me preocupar em ensinar a usar o Circuit Maker, porque tem lá o tutorial, né, no nosso site. Na foto de um tem dois tutoriais. Então aqui a gente vai usar juntos, né, mas eu não vou aqui fazer um tutorial aqui, né, ao vivo aqui. Mas vamos lá, vamos abrir o Circuit Maker. Pera aí, dei uma travadinha básica aqui. Vamos fechar aqui o. Pera aí. PowerPoint. Vamos abrir ali a outra tela. Pronto, aí está. Só que agora eu tenho que ajeitar aqui o Circuit Maker para caber na tela aí para vocês. Deixa eu ver se eu consigo ajeitar aqui para ficar tudo de acordo. Tá tudo de acordo, ótimo. Então já estamos aqui com um novo circuito. Deixa eu mudar para mim aqui o projetor aqui. Pera aí. Quando eu vou usar o Circuit Maker, eu tenho que inverter aqui os dois monitores. Tá complicado para mim aqui. Vamos lá então. Cadê aqui? Pera aí. Ah, pronto, vamos lá. Então aqui, ó, vamos ver em devices aqui, browse, vamos ver aqui. Primeiramente aqui, ó, o nosso circuito digital, ele tem que ter uma fonte de sinal e um receptor de sinal. Nossa primeira fonte de sinal, vamos usar aqui, ó, esse cara aqui é digital. Cadê? Sources. Não, é source não, gente. Agora aqui. Switches aqui, ó. Switches. Digital. Logic switch. Aqui está. Vamos dar um zoom. Agora aqui a nossa saída vai ser um Logic Display. Vamos pegar aqui o Display, Digital Logic Display. Vamos lá. Ok. Dá até para arrastar aqui. Vamos rodar então, vamos ver. Então ali, ó, o LED aceso ali é 5 volts TTL. Deixa eu só ver aqui uma coisa. 16 pessoas. Tá chegando gente aí. Só que isso daqui, ó, isso daqui são modelos. Isso daqui não são circuitos reais. Então isso daqui é um modelamento matemático que o Circuit Maker dá para gente. Agora, qual seria o circuito real?
para fazer isso daqui? Primeiramente, ó, eu tenho que ter a fonte de 5 volts. Então, eu dou um stop aqui, o device, browse. Eu vou aqui em sources. Linear. Tem aqui ó, V-source. Então, aqui é a fonte de tensão. Só que aqui eu vou colocar 5 volts, nível TTL. Tá aqui. Então, vamos rodar aqui, ó. Então, já está funcionando aqui. Está funcionando já. Só que agora tenho que colocar aqui o terra, que é o ground. Só colocar, apertar a tecla zero. Aqui, terra. Agora, aqui em cima, eu tenho que colocar o meu elemento, né? O elemento que vai funcionar aqui, que seria o LED. Só que agora eu vou usar o LED de verdade. Não o LED com o modelo matemático ali. Então vamos aqui em diodes, LED. Tem aqui algumas cores aqui, dá para mudar aqui. Tem o green aqui, mas vamos pegar o normal aqui, ó. O LED de. Aqui está escrito aqui, ó. É arseneto de gálio, que é o mais comum aqui. Ele opera com 1,7 volts aqui. Place. Vamos colocar aqui. Eu sei que vocês são calouros aqui no curso, né? Então vocês ainda não tiveram a matéria de eletrônica 1. Então aqui eu estou dando alguns spoilers. Vamos lá. Vamos ligar aqui. Pronto, fechei o loop. Vamos rodar. Ok, aqui no Circuit Maker funcionou, porque é uma simulação, né? E tudo é maravilhoso na simulação. Mas na vida real teria queimado o seu LED, porque o LED não suporta os 5 volts. Então nós temos que colocar aqui um resistor. Aqui, vamos lá. Letrinha R. Ok, aqui pessoal, como isso aqui não é um curso de eletrônica, então eu não vou me preocupar em dimensionar esse resistor aqui, tá? Calcular o valor dele, tá? Vai assim mesmo, do jeito que for, tá? Lá na aula de eletrônica vocês vão aprender a calcular o valor do resistor. Eu peguei ele muito grande, então ele está pegando toda a tensão para ele aqui, ó. Divisor de tensão, né? Ligação de série, lei das tensões de Kirchhoff, então está muito grande, vamos reduzir isso aqui. Vamos colocar 10 ohms aqui, para a tensão dele ficar menor e sobrar mais tensão para o diodo. Ah, então acho que aqui está dando problema, peraí. Ah, já sei aqui. Olha só. Opa, peraí. Ah, tem esse botãozinho aqui, ó, que você vê aqui a cor, ó, o vermelho aqui, ó, é nível lógico 1, o azul é nível lógico 0. O verde aqui, ó, é tri-state, alta impedância. Ele não tem como reconhecer matematicamente. Então, o que está acontecendo aqui é a simulação que eu estou usando aqui. Porque aqui eu estou usando simulação digital. Aqui, ó. Mas isso daqui, ó, requer uma simulação analógica. Então, vamos apertar aqui, ó. Apertei aqui para usar a simulação analógica. Vamos lá. Aí você fala assim, mas professor, por que você está ensinando isso daqui, se isso aqui é matéria de eletrônica? É porque quando essa aula aqui é presencial, agora ela é remota, né? Mas quando eu dou essa aula presencialmente, no final do semestre, os alunos têm que fazer um trabalho em grupo em que eles têm que montar o circuito no protoboard, na matriz de contatos, o circuito real, com um chipzinho lá. Então, para você montar o circuito real, você tem que ter essas noções aqui de eletrônica, entendeu? Que é o fundamental. Então, é por isso que eu ensino isso aqui. Então, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Aqui estamos com algum problema aqui, porque também no digital não foi. Interessante, porque teve vezes que funciona, aqui não funcionou. Então, ó, algum bug aconteceu aqui. Ele não aceitou aqui. Era para ter acendido o LED. Vamos agora aqui, ó, colocar. Então, não funcionou aqui, tá? Deu uma bugada básica aqui, mas está incompleto ainda, porque eu tenho que colocar o
a chavinha, né? A chavinha liga e desliga. Então, vamos aqui eu mover isso aqui. Vamos pegar a chavinha liga e desliga aqui. Device, browse. Vamos aqui nos switches. Switches. Não é o push button, é o toggle switch aqui. Tem aqui o SPDT, single poil double true. E tem o SPST, que é o single poil single through. É esse daqui que a gente vai pegar aqui, ó, para não deixar o LED em aberto. Vamos pegar esse aqui. E aqui, ó, vamos ligar. E aqui a gente liga no terra, para aterrar aqui o LED aqui, ó. Vamos ver se agora vai funcionar, hein? Cruzem os dedos, vamos ver. Travou. O que aconteceu aqui, gente? Espera aí. Deu uma bugada aqui. Ah, já sei. É esse cara aqui. Ah, aqui, ó. Deu erro aqui, ó. Onde é que tá aqui? Cadê aqui? Cadê o erro aqui? Aqui, ó. Falhou aqui, ó. Então, o que aconteceu aqui é que eu não posso colocar esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, nesse circuito aqui, porque esse cara aqui, ele é digital. Aí também eu tenho que colocar aqui, ó, o resistor. Vamos lá, aqui, ó. Teria queimado o LED aqui, na vida real. Vamos lá, snip wire. Coloca aqui o resistor. Pronto, vamos ver, hein? Ah, agora sim. Ok. É que ele fica mudando aqui a simulação aqui quando eu mudo aqui a chave. Então, para você usar chavinhas aqui no modo analógico, o circuit maker ele é bem chatinho, ó, porque ele fica perguntando aqui, ó. Porque ele tem que fazer uma nova simulação toda vez que eu mudo o circuito, né? But, eu acho que aqui ele funciona no modo digital. Vamos ver aqui, ó, se do digital ele funciona. Pera aí, tá dando problema aqui. Ele não tá pegando aqui a fonte. Muito estranho aqui, viu? Ele não pegar a fonte aqui. Deu uma bugada aqui. Era para ter funcionado. Em outros semestres funcionou. Se você pegar os vídeos lá dos semestres anteriores, deu certo. Já que tá bugado aqui, ó. Vamos mover esse cara aqui. Eu vou pegar um outro modelo aqui. Que droga. Por que que foi dar esse bug aqui? Era tão legal ver funcionando aqui, mas tem solução aqui, ó. Vamos ver. Cadê Sources? PR Sources. Deixa eu ver, cadê? Aqui. Vamos colocar aqui. É um outro modelo matemático. Vamos ver aqui. Colocar aqui 5 volts. Pronto. Vamos ver. Não vai. Ah, acho que ele não pegou aqui, peraí. Ah, aqui ó, solda fria. Ele mentiu pra gente, fingiu que conectou, mas não conectou. Vamos ver aqui, por que que tá acontecendo isso aqui? Não tá funcionando aqui no modo analógico, no modo digital. Vamos ver no modo analógico. Travou. Peraí, aquela chavinha lá, aquele. Ih, gente, que pena. Não sei por que não funcionou dessa vez. Das outras vezes funcionou. Peraí, tá, fica toda hora perguntando isso aqui, peraí. Ok. Não. Deu uma bugada aqui. Teria que reiniciar aqui, talvez o Circuit Maker, que pena, gente. Mas se você olhar nos vídeos dos semestres anteriores, tá tudo registrado lá. Funcionou o negócio aqui. Vamos ver. Fica mudando de monitor aqui. Não tá. Não tá indo aqui. Abortou a missão aqui.
É, que pena mesmo. Que pena que não deu certo aqui esse LEDzinho aqui. Mas seja como for, isso daqui é o circuito real, tá? Mas então, para não ter que construir isso aqui toda hora, então o circuit maker ele usa aquele outro modelo lá, que é o modelo simplificado. Ok? Mas realmente eu estou injuriado com esse negócio aqui, viu? Por que que ele não funciona dessa vez aqui? É inadmissível isso aqui, viu? Deixa eu tentar direto aqui, vamos ver se ele vai pegar aqui. Dá erro aqui. Dá erro na simulação. E se eu colocar no modo. Ah, mas aqui também tem isso daqui. Travou. Travou. Vamos ver. Vamos tirar tudo aqui, porque ele está pegando nós aqui. Tá pegando nós aqui que tá dizendo que não tem nada conectado. Caramba, que quando a gente faz ao vivo. Ah, agora deu certo. Mas seja como for, tá pegando ali o tri-state ali, ó. Travou. Vamos ver. Ele não tá acendendo LED ali, ó. Não tá acendendo LED. Deixa eu pôr no modo digital. No modo digital foi. Olha lá. Agora eu vou reiniciar a simulação. É no modo digital foi. Então deixa eu tentar agora aqui, já que deu certo aqui. Vamos pegar a chavinha lá então, SPDT-PB. Vamos lá. Não, não é essa chavinha aqui não. Device, browse, switches. Gente, que apuro que eu estou passando aqui. Nada está funcionando aqui. Que droga. Vamos lá, pegar aqui o terra aqui, ligar aqui, pode ser aqui no meio. E vamos ver aqui. Vamos deixar bonito aqui o desenho. Vamos ver. Olha lá, não vai. Vamos colorir aqui. É o resistor aqui, não tá funcionando. Vamos dar um skip aqui no resistor. No modo. Porque o resistor ele funciona no modo digital. Eu já usei várias vezes. Vamos ver aqui. É que sem o resistor vai. Mas com o resistor não vai. Mas tá aí, ó. Isso aqui é o LED de verdade. Deixa eu só ver aqui. Ok. Boa noite, Giliard. Vamos lá. Então, mas a gente não vai usar o modo analógico não, tá? Então vamos usar só o digital mesmo. Então aqui ó, chavinha aqui. Qual que era aqui o LEDzinho, gente? Aqui. É tecla 9, LEDzinho. LEDzinho é tecla 9. Então tá aqui. Então isso daqui ó, é um modelo matemático, tá? Que inclui a fonte e a chavinha. Isso daqui também é um modelo matemático que inclui o LED e o resistor. Vamos ver aqui. Olha lá. Funcionou. Agora vamos começar a colocar coisas aqui, né? Começar a colocar coisas. Então vamos lá. Primeiro dispositivo que a gente vai ver aqui, seria como é que devices, browse, Digital Basics. Vamos pegar o buffer aqui, ó, o primeirão já aqui, ó, que é o triângulozinho aqui. Ah, toda vez que você vê esse triângulo aqui, ó, ele representa um amp op, é um amplificador operacional. Vocês vão ver depois o que é um amp op lá em Eletrônica 2, com o Cláudio Tavares, ou com o João Sansão, ou com a Mariana Geni. Às vezes também com o Adriano Cardoso, são os professores de eletrônica. Eletrônica é uma matéria muito bacana, muito legal. Eu sempre quis dar aula dessa matéria aí, de eletrônica. Então, aqui na faculdade existem disputas de matérias legais que todo mundo quer dar aula. E eletrônica 1 é uma matéria muito bacana. Para mim seria um sonho pegar pelo menos um semestre a matéria de eletrônica. É uma matéria fantástica. Mas vamos lá. Então, isso daqui é um amp op, tá? Então, o que que faz esse buffer aqui?
Primeiramente aqui, ó, vamos ver aqui, ó, o que que ele é aqui. É o modelo 4450 da Device. Só vi aqui, ó, Basics. Só tem um aqui, ó, 4050 aqui, ó. É CMOS X-Buffer. Aqui, ó, o Mecatron aqui, ó, perguntou aqui. Não seria porque o resistor está em cima, acima de 5 volts? As 5 volts estão passando pro LED. O Mecatron, é que eu queria fazer um divisor de tensão. Aquele LED vermelho de arsenito de gálio, ele opera com 1,6, 1,7 volts. Então, dos 5 volts ali, 1,6 ficaria no LED e o resto, que seria 3,4 volts, ficaria no resistor, entendeu? Então, assim, o valor do resistor não influencia tanto aí. Então, era um divisor de tensão. Mas a questão é que o circuit maker estava interpretando o resistor como uma impedância finita, não sei, infinita, não sei por que motivo. Mas eu já fiz essa simulação em outras vezes e deu certo. Teria que talvez reiniciar o circuit maker aqui, mas felizmente nós não usamos esse tipo de simulação aqui no nosso curso, tá? Então esse bug que eu tive aqui, a gente não vai vivenciar no nosso dia a dia. Vamos lá então. Deixa eu voltar aqui, cadê aqui? Então ele fala aqui, ó, CMOS X-Buffer digital. Olha aqui, ó, DIP16. Lembra que a gente viu na aula passada os encapsulamentos? Então ele fala que aqui é o DIP16 e aquele da pinagem aqui, ó. Só que infelizmente ele não mostra o resto aqui, né, ó. Não tem como ler o resto. Então a gente já sabe que é um DIP16, é um X-Buffer. O que significa X, pessoal? É hexadecimal? Não, X significa que são 6. 6, ok? E o que que é o buffer aqui? Então aqui, ó, cancelar. Então antes de rodar, aliás, vamos rodar já isso aqui, vai. Vamos ver aqui, peraí. Olha lá. E para economizar, porque esses componentes aqui estão muito caros, né? O dólar está em alta aí. Então vamos economizar, vamos usar a mesma chavinha para os dois. Peraí. Pronto. Então vamos lá. Olha lá. Então parece que ele não faz nada, né? Então, o buffer aqui é o operador yes. Stop. E vamos agora lá pro navegador. Só um minutinho. Cadê? Peraí, gente, peraí. Deixa eu abrir aqui o meu navigator. Peraí, deixa eu fechar aqui, eu tô com muita janela aberta aqui. Só um minutinho. Deixa eu fechar aqui as janelas. Vamos ver aqui. Deixa eu só ver aqui uma coisa aqui. Como é que tá indo aí a live para vocês? Nossa, tem que tomar muito cuidado para não apertar o botão errado aqui. Peraí, só um minutinho, que eu não tô achando aqui o botão aqui, gente. Só um minutinho. Ok, deixa eu ver, tá tudo certo aqui, tudo certo aqui, ok. Vamos aqui no Google. Desculpa a demora aí. É o 40. Qual é o código dele mesmo? Esqueci o código dele. Deixa eu ver aqui. Edit Device Data 4050. Vamos já colocar aqui 4050. Então, digitar aqui no Google 4050 X. Buffer. Vamos ver aqui. Vamos compartilhar com vocês aqui com ustedes. Cadê aqui? Peraí, cadê aqui o Firefox?
Pronto. Não está aparecendo aí o Firefox. Vamos ver. O Giliard falou aqui, ó, se colocar o inverter, aí ele tem zero. Calma aí, ô Giliard. É spoiler. Spoiler. Não leiam aí o que o Giliard colocou, é porque é spoiler, vai perder a graça. É o que eu vou falar daqui a pouquinho. Mas eu tô brincando, tá? Tô zoando aqui. Mas, ô Giliard, eu vou falar sobre o inverter daqui a pouquinho, tá? Na sequência aqui. Mas deixa eu só ligar para mim aqui o projetor aqui, peraí. Tem que ficar toda hora trocando esse projetor aqui. É complicado aqui, viu? Vamos lá. Então, deixa eu ver aqui. Olha lá, vamos ver aqui, ó, as imagens dele aqui. Tá aí o chipzinho aí. Deixa eu só redefinir aqui, peraí. Fazer ao vivo aqui é difícil. Vamos lá. Redefinir. Vamos lá. Eu mandei redefinir aqui. Ué, por que que não foi? Deixa eu só remover aqui o filtro aqui, gente. Pera aí. Ai, ai, ai. Tem que fazer tudo aqui ao vivo aqui. Como é que. Tira aqui, pronto. Ai, que dificuldade, gente, que dureza. Vamos lá, então. Então, aí você tem a foto do chipzinho aí. Tá aí. Aí você tem aqui a maneira de como que você liga ele aqui, ó. O resistorzinho aqui, ó. Então, veja como você pode ser um autodidata. Olha aqui, ó. Então, ele fala que você tem que utilizar esses resistores aqui. Aqui, ó, o LED na saída, aqui, ó, o resistor aqui, ó, de 470 ohms, ó. Já falaram aqui o valor dele. Lembra que eu falei que esse triângulozinho aqui, ó, representa um amp op? Então, olha aqui, ó, o X-buffer aqui, ó. O buffer, ele é um amp op com realimentação negativa unitária. A realimentação negativa para o amp op faz com que ele seja estável, ele estabilize. E a realimentação unitária significa que ele vai ter ganho unitário, então ele não vai amplificar. Então, o ganho do amplificador é 1. Então, ele vai preservar o nível lógico. Então, isso daqui acaba sendo um buffer. Aqui. Tá? Então, o buffer seria isso daqui, seria um amp op com realimentação negativa unitária. E aqui, ó, nós temos a foto do chip. Aí está o chip DIP16, aqui está o chanfro em cima, aqui, ó. Tá pino 1 aqui, ó. É pino 16 aqui. Olha aqui, ó. O cara montou aqui no protoboard, no board de protótipo, né? E agora aqui, ó, vamos pegar aqui, ó, o datasheet. Então, toda vez que você compra um chip, você tem que procurar aqui o datasheet. Vamos ver aqui. Cadê aqui o datasheet? Vamos pegar aqui, ó. Vamos digitar aqui datasheet. Datasheet. Eu estou ensinando para vocês como é que você pode se virar sozinho aí, ó. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui. Ó, tem vários datasheets, então você tem que ver qual que é a marca. Qual é a marca do chip que você tem aí nas suas mãos. Vamos pegar esse primeiro aqui, vai. Aqui, ó, X-Inverting Buffer. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Então aqui está o PDF. Deixa eu descer aqui. Olha lá, então esse daqui é o circuito interno. Lembra que eu falei sobre a tecnologia CMOS na hora passada? Então, aqui, ó, ele é CMOS, ó, porque ele é complementar, né? Aqui, ó, eu tenho o transistor MOS de canal N e aqui o de canal P. Transistor MOSFET, né, de canal N e canal P. Então, esse daqui, ó, o nosso é esse daqui, ó. É o buffer. Esse daqui é o inverter, que a gente vai ver depois. O inverter é até mais simples. Então, ele tem dois aí. Então, ó, tem um monte de propriedades. Aí, ó, que ele mostra para você.
Aqui, ó, a alimentação, ó, pode ir de menos meio até mais 18 volts. Aí você fala assim, professor, você não falou que era 5 volts? 5 volts é a alimentação padrão TTL. Agora, padrão CMOS, aí é bem mais diversificado. Então, você tem chip CMOS com alimentação de 3 volts, 5 volts, 9 volts, 12 volts, tá? Esse daqui suporta até 18 volts. Mas o recomendado é entre 30 e 15 volts aqui. A temperatura aqui, ó, para armazenamento, a menos 65 até mais 50 para armazenar. A potência, se é do tipo DIP, Dual Inline Package, 70 mW. Se é o Small Outline, SO, 500 mW. Então aqui você tem todas as informações. Aí, ó. Olha aqui, ó. O que é esse VIH aqui, ó? VIH é Input Voltage High. Então é a tensão de nível alto na entrada. Aqui, ó, cadê aqui? E tem os limites aqui, ó. Aqui, ó, VOL. Tensão de output nível low, tensão de output nível high. Aqui, ó, tensão de input nível low, tensão de input nível high. Perdão, tensão de input nível low tem dois aqui, não sei por quê. Ah, porque muda aqui, ó, de um modelo para o outro aqui, ó. Aqui, ó, tensão de input nível high. Também muda. E aqui, ó, as correntes, ó. Corrente de output nível high, corrente de input nível N, não sei o que é esse N aqui agora. E ele te dá aqui, ó, o mínimo e o máximo. Aqui está incompleto, né? Então, tudo isso aqui são especificações que o fabricante dá para você. Mas você tem que tomar cuidado porque isso daqui muda muito de fabricante para fabricante. O TTL é padronizado. Então a norma TTL, ela é bem rígida e todo mundo segue. Agora CMOS não. CMOS é tipo oba-oba, cada um faz como quer. Então você tem que ter muito cuidado ao lidar com esses chips CMOS. Então você comprou um chip CMOS que faz uma função lógica e é de uma marca, é da Fairchild. Queimou, você trocou por um da Texas ou da National Instruments. Só porque mudou a marca, vai mudar alguns parâmetros elétricos. Então tem que ficar atento aí. Ianadriel falou aí, ó. Aí no campus a internet está ruim. Até agora não consegui assistir 1 minuto de aula. Ianadriel. Antes de desistir, deixa eu ver se está aqui ou se ele foi embora já. Deixa eu ver aqui, peraí. Xiii, já foi embora. Eu demorei para responder, já foi embora, que pena. Eu ia falar para ele apertar F5 no navegador. Que pena, já foi embora. Mas quando fica assim muito travado, dá um F5 para ele reiniciar o buffer de stream, às vezes melhora. Às vezes você, só de reiniciar o computador, já melhora. Porque de repente é o seu navegador que está lento, por alguma razão. Você reinicia o computador, volta para a sala e fica bom. Mas que pena que eu demorei para responder. Ele já foi embora. Mas tudo bem, mas se ele pegar a aula gravada, tá tranquilo, tá de boas. Vamos lá. Vamos seguir aqui então. Vamos lá, vamos descer aqui. Mas eu não vou me aprofundar muito nisso aqui, pessoal, porque não dá tempo, tá? Temos muita matéria pela frente aí. Ok. Tem uns gráficos aí, ó, que ele mostra pra gente aí, as transições. Ok. Aí o desenho do chip aí, ó. Então, você tem que saber pesquisar, tem que pegar esse costume de pesquisar na internet, esses datasheets. Na minha época de faculdade não tinha internet, então era tudo no Xerox. Então a gente ia no Xerox da faculdade, pegava ali um calhamaço, um chumaço ali de cópias de datasheets. Naquela época era muito mais difícil. Hoje não. Hoje é só teclar aí e pronto. Mas agora vamos lá então. Vamos voltar aqui. Cadê aqui agora a nossa apostila, nossa, que na verdade é a nossa lousa virtual.
Ué, eu juro que eu mandei ligar aqui. Por que que não foi? Ah, porque tá vazia aqui. Então, o primeiro chip que a gente vai ver aqui é o buffer. Buffer. Esse buffer aqui, pessoal, ele é importantíssimo. Seria aqui, ó, é operador. Yes. Inserir. Peraí, deixa eu só ver aqui formato. Peraí. Travou aqui. Vamos lá, agora foi. Deixa eu ver aqui. Aqui. É o Yes aqui. Mas esse nome Yes é o nome oficial mesmo, tá? Não é zoeira, não. Aqui, vamos ver aqui as propriedades aqui. Deixa eu só pegar um template aqui. Tá travando essa porcaria aqui, gente. Que coisa chata. Então, aqui, ó, o que que ele faz aqui, ó? Vamos digitar aqui. É um amp-op. Vocês vão ver o que que é o amp-op lá em eletrônica 2. É o amplificador operacional. Amp-op com realimentação negativa unitária. Agora, o que que ele faz aqui? É amplificador de corrente. Aqui, ó, é VUGO, amplificador de potência. VUGO é com L aqui, né? Nunca sei aqui. L, ponto de vulgar. Porque muitos engenheiros erradamente chamam de amplificador de potência. Mas não existe amplificador de potência. Porque ou você amplifica a tensão, ou você amplifica a corrente. Não tem como amplificar a potência. Isso não existe. Ok? Mas quando os engenheiros falam em amplificador de potência, significa que ele está lidando com grandes sinais. E a ideia é, não é, como o sinal já está muito grande, muito amplo, então a tensão já está muito ampla, então ele amplifica a corrente, a capacidade de condução de corrente. O que a gente chama de amplificador de tensão é o amplificador de pequenos sinais. Então, o sinal de áudio ou de vídeo, aquela sinal alternado ali, ele é muito baixinho. Então você quer aumentar a amplitude desse sinal de áudio ou de vídeo, ou sei lá, de algum outro sensor aí. Então a gente chama de amplificador de pequenos sinais. Vocês vão ver isso daí lá em eletrônica. É quando você tem a curva IC por V, IC por VBE, você está próximo ali do ponto quiescente, o ponto central ali do gráfico ali. Você não sai muito dali, você fica longe do ponto de saturação e corte do transistor bipolar. Então, isso daí é um amplificador de pequenos sinais. Chama pequenos sinais porque você opera próximo ao centro da reta do ponto quiescente. Tá? Então, você fica longe do corte da saturação do transistor. Então, a distorção da amplificação é quase zero. Tá? Então, basicamente é isso. Isso é tudo que eu posso dar de spoiler aqui de eletrônica 1. É o que eu falei, se fosse dependendo da minha vontade, essa matéria de sistemas digitais seria ministrada depois da disciplina de eletrônica 1. Aí o nosso curso renderia bem mais. But não é assim, né? Então temos que a gente tem que se virar como pode aqui. Então é amplificador de corrente. Que mais aqui? Vamos lá. É a etapa de saída de toda porta lógica. Quem já conhece eletrônica sabe que todo amplificador de áudio e de vídeo, porque vídeo também tem que ter amplificador, tá? Para quem não sabe. Todo amplificador de áudio e de vídeo é formado por várias etapas. E a última etapa sempre é um amplificador de corrente, ou como eles chamam, um amplificador de potência. Então, todo amplificador de áudio e de vídeo tem na última etapa um buffer, um amplificador de corrente. Igualmente é assim nos circuitos digitais. É a mesma ideia. Vamos ver aqui, peraí. Ok.
etapa de saída de tuta patológica. E aqui, ó, as funções. Aqui. Manter o fan out. O que é fan out de uma porta lógica? É a capacidade de uma saída digital alimentar. Vamos corrigir aqui, peraí. Alimentar entradas digitais. E aqui, ó, o fan out TTL, CMOS eu não sei, tá? CMOS é cada fabricante de um tipo aí. Mas no TTL, o padrão é 10. Ou seja, uma saída TTL é capaz de alimentar 10 entradas TTL. Ok? Agora, se você precisa alimentar 20 entradas TTL, aí você usa buffers, que é para aumentar a sua capacidade de fornecimento de corrente. Ok? Então, geralmente na família TTL, para o mesmo nível lógico, a corrente na entrada é 10 vezes menor do que na saída. Ok? Por causa dessa questão do fanout TTL. Ok? Então, pessoal, nessa aula de hoje aqui eu estou ensinando você a trabalhar com circuitos reais. Como você vai montar na sua bancada o circuito real. Ok? Vamos lá. Que é o mais divertido, né? Que é a parte bacana da coisa. Vamos ver aqui. Agora, a segunda função aqui é manter o casamento de impedância. O que, que é essa questão aqui do casamento de impedância? Que é uma questão importantíssima e que muitas vezes os caras não prestam atenção nisso daqui. Vale aqui, ó, falar um pouco mais sobre isso daqui. Vamos lá aqui, ó, casamento de impedância aqui, ó. Casamento de impedância. O que, que é isso daqui? Vamos ver aqui, ó. Para que haja máxima transferência de energia entre um circuito gerador de sinal e um circuito receptor de sinal, é preciso que a impedância de saída do gerador de sinal seja igual à impedância de entrada do receptor de sinal. Essa é a ideia de casamento. Então a gente fala que casou certinho, né? Isso aqui é um termo popular, né? Então você fala que duas ideias casaram muito bem, elas se encaixaram perfeitamente. Essa é a ideia aqui, ó, o casamento de impedância. Então isso daqui é um teorema fundamental dos circuitos elétricos. Ok? Então você tem que fazer esse casamento. Por exemplo, em áudio, você tem um amplificador de áudio e uma caixa acústica, caixa de som de áudio. Você tem que ver qual é a impedância. Então, um amplificador com saída para 4 ohms, você tem que ligar numa caixa de som de 4 ohms. Se você tem um amplificador com saída de som de áudio de 8 ohms, você tem que ligar numa caixa de som de 8 ohms. Porque o que acontece se você ligar uma caixa, um amplificador de 4 ohms em uma caixa de som de 8 ohms? Como a resistência da caixa de som é muito grande, então vai perder potência nessa resistência. Então você não vai conseguir usar toda a potência do seu amplificador. Você vai desperdiçar, então o volume vai ficar mais baixo.
Você não vai conseguir ter aquele som estrondoso. Agora, e se você ligar um amplificador de 4 ohms em uma caixa de som de 4 ohms? Aí piorou. Porque a caixa de som de 4 ohms, como ela tem uma impedância muito baixa, ela vai agir quase como um curto-circuito. Então, você só vai poder operar o seu amplificador no volume baixinho, porque já vai esquentar bastante. Porque se você aumentar demais o volume, vai ferver, vai torrar o estágio de saída do seu amplificador. Então é perigoso isso daí, tem que tomar muito cuidado com esse negócio aí. Você pode ter um prejuízo muito grande. Ok? E o que é impedância, pessoal? Isso aqui vocês vão ver lá em circuitos elétricos 1, tá? Mas eu vou falar aqui uma mentira, mas é didática. Sabe aquela mentira que funciona? Por exemplo, de onde nós viemos? Você fala assim, ah, veio da cegonha. Né? É uma mentira didática, não é mesmo? Então, aqui, ó, entre aspas, aqui, então, o que seria a impedância? Seria uma resistência alternada, AC. Seria a resistência para a corrente alternada. Não é, tá? É mentira isso, tá? Mas serve, tá? Serve para você abstrair o que eu estou ensinando aqui. Tudo bem, pessoal? Tá? É mentira porque tem a ver com indutor e capacitor, né? E para indutor e capacitor a gente não define resistência, né? Ok? Mas é uma mentirinha que didaticamente funciona nessa visão preliminar, ok? Tudo bem então, pessoal? O buffer, aqui ó. Vamos ver aqui, ó. Aqui, ó. O uso de um buffer TTL. Permite que um circuito qualquer seja ligado a uma entrada TTL. Então você construiu um circuito malucão lá que você fez, doidão lá. E ele tem uma impedância maluca de saída lá. Não tem problema. Liga esse circuito malucão no buffer TTL, que o buffer vai fazer o casamento de impedâncias. Então a entrada, o outro circuito TTL que vem depois, ele vai receber a impedância certinha. Tudo bem? Então entendeu o que sabe o lance do buffer? Giliard perguntou: e como ligar um chuveiro 220 no 127? Ah, é exatamente isso, Giliard. Muito bem colocado. É a mesma ideia. Então, se você pegar uma resistência de 220 e ligar no 127, você vai ter uma potência baixíssima de 1/4, né? Você vai operar com 1/4, 1/4 não, perdão, 1/3 da potência, né? Porque 127 é 220 sobre raiz de 3, né? E potência ao quadrado, raiz de 3 ao quadrado fica 3. Então você vai operar seu chuveiro com 1/3 da potência. Agora, se você pegar a resistência de 127 e ligar nos 220, queimou na hora, né? Porque você vai ligar uma potência 3 vezes maior, né? Vai queimar a resistência. A analogia é bem essa mesma aí, o Giliard. Deixa eu ver aqui o lance aqui. Então, casamento de impedância. Tinha mais uma coisa aqui, peraí. Digitais para manter o casamento de impedâncias. E aqui, ó, também, ó. Ajustar os níveis de tensão TTL. Porque imagine que você construiu um circuito que vai trabalhar junto com o TTL, por exemplo, só que ele está com tensões erradas, está errando a tensão, tá propagando um erro ali. Então você põe um buffer ali que ele vai corrigir essas tensões, vai manter sempre dentro do padrão. Então o buffer TTL ele é importantíssimo. Todas as portas TTL têm um buffer TTL na saída, mas às vezes você usou um outro circuito que não é TTL, então não tem o buffer. Então você tem que usar um buffer ali para ajustar. E aqui eu falei TTL, mas também pode ser CMOS, tá? Também vale para CMOS. Aqui, ó. Também vale para CMOS. Só que CMOS é mais complicado, tá? Porque tem bem mais variável aí, mas a ideia é a mesma. Ok, então a gente viu aí o buffer, deixa eu até ir aqui no Circuit Maker, pegar aqui a figurinha dele aqui, peraí. Cadê o mouse aqui? Sumiu, aqui, pronto. Peraí, gente, peraí. Eu juro que eu estou tentando aqui. Vamos ver. Aqui está. Joia. Perfeito.
novo slide aqui. Eu posso até pegar aqui uma figura aqui que nós tínhamos visto lá. Cadê aqui? Imagens. Só por desincência de concargo. Cadê aqui a figurinha? Aqui, deixa eu ver. Pronto. Copiar imagem. Colar. Agora, uma coisa que é bem interessante aqui a gente observar é que o Circuit Maker ele dá para a gente aqui a pinagem. Essa pinagem aqui. Mas eu não vou mostrar para esse daqui, não, porque esse daqui é muito simplesinho. A gente pega de uma outra porta aqui que é um pouco mais bacana. Vamos retornar lá para o Circuit Maker. Cadê aqui? Cadê aqui? Circuit Maker. Socorro, cadê o Circuit Maker? Desapareceu. Roubaram. Roubaram o Circuit Maker. Cadê aqui? Vamos ver. Pronto, tá aí. Agora vamos ver aqui uma outra porta aqui. Pera aí. O que aconteceu aqui, gente? Pera aí. Não estou conseguindo aqui, pera aí. Ai, pera aí, gente. Pera aí, tá difícil aqui. Como dizia o Chaves, né? Tudo eu, tudo eu, tudo eu. Vamos ver aqui. Por que tá dando esse problema aqui? Pera aí. Aqui, pronto. Vamos lá. É device. Browse, Basics, vamos agora para esse inverter aqui. Olha aqui, ó, nós temos a versão CMOS e a versão TTL. Aqui, ó, na versão CMOS, a gente tem aqui o DIP 14 ou DIP 16. Deixa eu beber minha água aqui. Então, ó, na versão TTL eu tenho 74LS04. Aqui, ó, vamos ver aqui o nome dele. Na versão CMOS, o que que nós temos aqui? Tem o 49 aqui, que é o DIP 16. E tem o outro aqui, o 69, que é o DIP 14. Vejamos aqui. Tá aqui, ó. Eles têm que funcionar de maneira igual, né? Porque a função lógica é a mesma. The same. Então, vai ter que funcionar the same way, né? Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-V e Ctrl-V. Vamos dar um zoom para fora. Vamos rodar aqui. Olha lá. Então, ele é o inverso do buffer. Então, ele é um NOT. Ele é um NOT. Agora, aqui onde pode vir aqui, ó, o pin data, que é a pinagem. Vamos ver aqui, é o inversor. Então, aqui eu tenho parte A, aqui eu tenho aqui as partes, ó, A, B, C, D, E, F. Porque são seis. São seis unidades dentro do chip. Então, vai de A até F aqui, ó. Então, aqui eu tenho aqui, ó, o pin designation aqui, ó. Então, isso daqui é um DIP 14. Aqui, ó, vamos ver aqui, ó. Cadê aqui? Espera aí. Cancel. Aqui, ó. Esse daqui, ó. Qual que eu tô aqui? Ah, eu tô no 49 aqui. Não, para exit aqui. Eu quero esse daqui, ó. DIP 14 aqui, ó. Olha aqui, ó. Quando ele é TTL, a alimentação te chama de VCC. É Device VCC. Tensão coletor-coletor. Agora, quando ele é CMOS, a alimentação ele chama de DVDD, Device VDD.
que é a tensão dreno-dreno, ok? E GND é o ground, né? É o negativo aqui. Olha aqui, pessoal, tá vendo que mudou aqui, ó, a pinagem aqui, ó, porque isso daqui é 16, ó, tem que ficar muito atento a isso. Vamos dar um exit aqui. Agora, deixa eu só ver uma coisa aqui. Olha só, esse daqui é o DIP 14. Esse aqui também é o DIP 14, né? Deixa eu ver. Cadê aqui? Cancel. Spice Model. Ah, não, esse aqui é o 16. Esse daqui é o 14, deixa eu ver. É, esse daqui é o 14. Então vamos mover isso aqui, ó, vamos colocar os 14 em cima aqui e esse aqui 16 aqui embaixo. Para a gente ver o lance da pinagem aqui. Então aqui, ó, esse aqui que é DIP 14, aqui, ó, a alimentação são os pinos 14 e 7. Vamos ver esse daqui. 14 e 7 alimentação. Vamos ver esse daqui. Mudou aqui, ó, 1 e 8, ó. Então tem que tomar muito cuidado com isso daí, tá? E também tem muita gente que generaliza e fala assim, a alimentação é sempre cruzada, ou sempre em cima ali. Não, depende do fabricante. Eu cheguei a ver, pena que eu não anotei, né? Mas eu cheguei a ver o chip digital, porta lógica, o mesmo código, 74LS, alguma coisa, o mesmo código. Mas de um fabricante para o outro mudava a numeração. Então você não pode confiar no circuit maker, porque o circuit maker te dá a pinagem mais comum. Mas se você tem um chip na sua mão para montar, vá procurar o datasheet, o manual daquele fabricante, Texas, Fairchild, National Instruments, o que foi? Procure o manual o PDF daquele fabricante, porque de repente pode ser que ele não siga o padrão. Ok, então a gente viu que muda aí a numeração, né? Mas perfeito. Agora aqui vamos então. Eu não vou pegar o datasheet não, tá? Porque não vai ter muita novidade aqui. Vamos prosseguindo aqui. Agora eu vou pegar aqui uma outra figurinha aqui do lado, que acho que é melhor aqui, ó. Vamos lá, deixa eu ver. Aqui. Opa! Two inputs, duas entradas. Vamos chamar aqui isso aqui de A. Vamos tirar aqui. E aqui. Vamos lá. B. Pronto. E aqui, ó, eu tenho o meu bus. Vamos pegar um texto aqui, ó. Pessoal, o que significa a palavra bus em inglês? Bus significa barramento. O que a gente chama de ônibus significa omnibus. Barramento de homem. O que é homem? Seria homem, tá? Então seria barramento de homens. Tá? Então seria ônibus. Porque realmente, né, é um barramento de bancos. Tá? Então, barramento é quando você tem várias linhas em paralelo. E fica a dica, tá? É muito mais fácil você construir o seu circuito no circuit maker usando barramentos. Então constrói primeiro o barramento, ó, depois você vai fazendo aqui, ó, vai pinçando aqui, vai grampeando aqui. Ok? Deixa eu ver aqui, peraí. O Giliard aqui, ó, não, já li a mensagem aqui. Agora aqui, pessoal, vamos ter que estabelecer aqui algumas regras de conduta para não dar briga aqui, ó. Vamos lá, ó. Vamos lá, porque é o seguinte, são 72 alunos matriculados em EM-02, mas somando com ET 005, lá da Telecom, sistemas digitais, eu tenho mais ou menos uns 110 alunos de sistemas digitais nesse semestre. Então, se a gente não criar aqui uma formalidade, um formalismo, eu vou enlouquecer na hora de corrigir esses trabalhos, porque são 9 trabalhos, né? São 8 mais sub, né? São 9 atividades. 9 vezes 110 vai dar 990 aí. Então,
Sim, vamos chegar lá, Reds. Amanhã mesmo. Amanhã a gente já vai chegar nessa parte dos números, dos numbers, ok? Eu estou começando pela parte divertida, que é para os caras não desanimarem. Porque quando a gente começar a entrar na matemática, alguns aí vão se escandalizar, né? E vão embora, né? Então, para tentar segurar o pessoal, a gente começa pela parte mais divertida. Mas, seja como for. Então, pessoal, como eu tenho aí, eu vou ter 900 trabalhos para corrigir nesse semestre, só de digitais, sem contar tópicos. Então, tem que ter um padrão aqui, tá? Porque senão eu vou enlouquecer, não vou conseguir cumprir os prazos. Então, vamos lá, vamos aqui, ó. E também porque é correto, tá? É o correto. Cadê aqui? Peraí. Por que que vocês não estão vendo o PowerPoint aqui? Vamos lá. Cadê o PowerPoint, PPT? Ah, tá aí. Vamos lá, cadê aqui? Peraí, cadê o meu projetor aqui, gente? Projetor de stream, tá aqui, achei. Tava aqui fugindo de mim aqui. Vamos lá. Regras, aqui ó. Regras para entradas de um circuito ou função. Aqui, vamos lá. Vamos ver aqui. A letra A. Aqui, ó, mas isso daqui é quando forem usar letras do alfabeto. Ok? Porque de repente a variável, a entrada tem um nome específico, é liga-desliga, por exemplo. Então, quando é um nome específico, é tudo bem. Mas quando são genérico, são as letras do alfabeto. Então, aqui a letra A corresponde ao bit menos significativo, que a gente chama de LSB, é o least significant bit. B aqui, ó, é minúsculo, tá, ó, porque se puser maiúsculo vira byte, ok? Então aqui, as próximas letras mas tá difícil de digitar, pessoal. O microfone fica na frente aqui. As próximas letras. Olha, estamos com 22 pessoas, hein? A live está bombando aqui, hein? 22 pessoas. Vamos lá, aqui, ó. 22 soldados da ciência. Vamos lá. Então, as próximas letras representam os próximos bits na. Opa, mas tá difícil aqui. Na escala de significância. Como a gente vai ver amanhã, tá? Quando a gente começar a ver a teoria de números amanhã. A gente vai ver essa parte da significância. Aqui, ó. O LSB, o bit menos significativo, que seria a variável A, é o dígito da direita, na extremidade da direita, na extremidade da direita. Então, no circuito é a entrada da direita no barramento vertical. Agora, por que isso, pessoal? Por que esse lance aqui? Porque, aqui, ó, essa formalidade é importante porque na etapa de projeto do sistema digital, o engenheiro não sabe previamente qual é a quantidade de variáveis de
entrada, de modo que no decorrer do desenvolvimento do projeto, ele precisa acrescentar novas variáveis. Então, porque sabe o que acontece? Muitas vezes nós, professores, engasguei aqui. Nós ensinamos mal de maneira deficiente os alunos. Por exemplo, eu sou estudante de pedagogia, eu estou no terceiro ano da faculdade de pedagogia. Então, a gente fica atento a esses erros. Então, um crime que os professores de matemática fazem nas escolas é ensinar aqueles sisteminhas lineares de equações. Então, tem duas equações, duas incógnitas. Três equações, três incógnitas. Então, o professor joga na lousa aquele sistema e o aluno resolve. Mas a vida real não é assim. A vida real não vai dar para você um sistema de três equações e três incógnitas, um sistema linearmente independente, um sistema com resolução única. Não, você é que vai ter que modelar o sistema real e convertê-lo naquele sistema linear. Então, a vida real, ela te dá um problema textual. Eu lembro, por exemplo, eu vi uma prova de sistemas digitais lá na Unicamp, quando eu era estagiário, e estágio lá do programa de estágio docente, né? Eu estava no final do doutorado, então eu dei algumas aulas no estágio lá. E a prova de sistemas digitais do professor era um texto. Não tinha nenhum número naquela questão, na primeira questão, era só texto. E você tinha que modelar aquele texto ali no circuito digital e implementar o circuito digital. Porque a vida é assim, você tem um problema que você expressa verbalmente e você tem que encontrar a solução. Então, da mesma forma como na prática, você vai ter que modelar o sistema linear, as equações com as variáveis, igualmente é no sistema digital. Então, o seu cliente, por exemplo, o seu patrão, fala o seguinte: ó, nós temos esse motor trifásico aqui, ó, com uma chave de partida estrela triângulo, e você vai ter que fazer um sistema aqui com um temporizador aqui, tem o que um botãozinho para ligar, um para desligar, um para fazer pausa, um para reiniciar e tal. Pronto, o seu cliente, ele passou o problema textual. Você é que vai ter que fazer o modelamento digital desse sistema. E isso nós não ensinamos na faculdade, por falta de tempo. Isso é crucial. Então, o engenheiro recém-formado tirou 10 nas provas de sistemas digitais, ele é contratado e pronto, logo de cara ele cai com uma situação dessa. Ele não sabe modelar um sistema real para o sistema digital. Aí o cara fica desesperado. Ou seja, na vida real você não sabe quantas variáveis digitais você vai precisar. A, B, C, D, E, você não sabe. Então você começa com as variáveis que você já determinou, A, B, C, por exemplo. Quando surgiu uma nova variável, você coloca ela como sendo mais significativa, porque agora vai ser mais possibilidades. O segundo quadrante agora, você vai duplicar o escopo de combinações. Então, quando você acrescenta uma nova variável, é importante que ela seja a mais significativa. Porque você usa o modelo que você teve, fez anteriormente, você pode reaproveitá-lo. Mas, se você acrescenta uma nova variável, depois de ter feito todo o modelamento prévio, com seis, sete variáveis, e você quer que essa nova variável seja a menos significativa, aí você está lascado, porque tudo que você fez anteriormente, acabou, já era, joga fora, vai ter que começar do zero. É muito pior, muito pior. Então, na prática, tem que ser assim. As novas variáveis do sistema você coloca como sendo mais significativas, para você não ter que reiniciar do zero todo o projeto. Entendeu? Então, por isso que é importante que a variável letra A, que é a primeira letra do alfabeto, seja a menos significativa. Porque as próximas letras são as variáveis que você vai acrescentando. Se você coloca a variável A como a mais significativa, como é que você vai fazer se você quiser acrescentar mais uma variável mais significativa ainda? Você vai ter que renomear todas as variáveis.
Aí é o inferno. Eu sei que vocês são calouros aqui, vocês estão entrando agora, né? Então eu sei que isso que eu estou falando aqui é grego. Mas um engenheiro experiente, ele, na área de sistemas digitais, até analógicos mesmo, ele sabe o que é isso que eu estou falando. Ele sabe o terror que é passar por esse problema. Então, mesmo que você não tenha entendido isso que eu falei aqui, mas peço que acredite, entendeu? Porque depois, se você for trabalhar na área de projetos de sistemas digitais, seja com PLD, seja com FPGA, seja com CLP, não importa. No futuro você vai entender, como ajuda demais você usar a variável A como sendo a menos significativa. A primeira variável que você modelou no sistema, ela é a menos significativa e as próximas são sempre mais significativas. Ok, pessoal, vamos lá, deixa eu só ver aqui o chat. Faz tempo que eu não olho o chat. Aqui, ó, o Haraone, vamos ver aqui. Professor, ficou um pouco ruim para a galera de mecatrônica, chega no CAP só agora. Eu entendo realmente. Aliás, o Haraone, eu queria fazer uma pesquisa aqui para fins de estatística. Vamos aproveitar que estamos com 21 pessoas, já foi embora uma, eu devia ter feito antes. Aqui, ó, é o seguinte, aqui, ó, vamos lá, aqui, ó, pesquisa. Pesquisa. Aqui, ó, para quem está no CAP agora, aqui, ó. Para quem está no CAP, onde você está? Então, aqui, ó, a alternativa A, aqui, ó. A seria aqui, biblioteca. Oh, meu Deus do céu. Biblioteca. Alternativa B, cantina. Alternativa C, algum laboratório. Alternativa D, alguma sala de aula. Alternativa E, corredor. Alternativa F, nas ruas do CAP. Pronto, então coloca aí no chat aí, ó. Que eu vou contar aqui quantas respostas tem para a gente ver qual é o perfil predominante aqui. Pode ser alguma nova opção também, aquele que eu não tenha colocado aqui. Porque eu quero saber como é que o pessoal está lidando com isso aqui, com esse regime intermediário que nós estamos vivendo aqui. Porque isso daqui depois eu vou mandar essa informação lá pro pessoal do DETEM lá. Porque eu acho que essa pesquisa que eu acho que é importante. Então vamos ver aqui, ó, que o pessoal respondeu aí. Vamos ver. Bom, com o tempo eu vou lendo aqui as respostas, tá? E aí eu vou preenchendo aqui, tá? Com o tempo aqui. Mas vamos lá, então. Aqui, agora aqui, ó, deixa eu só pegar aqui a foto daquele chipzinho lá. Cadê aqui? Enquanto isso, eu vou colocando no chat aí, vou respondendo ali aqui, peraí, cadê? Travou aqui, isso. Deixa eu ver agora, 74LS04, deixa eu pegar aqui no navegador aqui. 74LS04. Vamos ver aqui. Copiar imagem. Vou colocar aqui. Agora deixa eu pegar aqui o 4049. 4049 e inverter. Deixa eu ver aqui. Cadê aqui o 4049? Não tem aqui a pinagem do chip, gente? Eu queria colocar ele deitado aqui. Aqui, copiar imagem. Aqui, vamos lá. Aqui, pronto, ó. Então, aqui nós temos aqui três chipzinhos aqui, dá para a gente ver.
Aqui tá errado, né? Ah, não, não, tá certo. Esse aqui é de IP14, tá certo. Perfeito, tá aí. Agora deixa eu ver aqui como é que tá aqui a nossa enquete aqui, vamos ver. Vamos ver aqui, chegou no CAP agora. Também. A turma foi toda para casa, né? É, acho que a internet tá ruim aí então mesmo, né? Tá ruim. É, vai ver que tá sobrecarregada, né? Porque tem muita gente assistindo aulas online, né? É, acho que o sistema não, acaba não aceitando, não acomodando, né? Essas streams. Acho que o pessoal da prefeitura acho que acabou não conseguindo aí melhorar, porque realmente tinham que ter aumentado a banda, né? O problema também é que junto com os alunos que estão assistindo a aula ao vivo aqui com a gente lá no CAP, tem gente assistindo filminho, né? Assistindo desenho animado, sei lá o quê, coisa que não tem nada a ver com a escola, né? Também é isso, né? É uma questão de conscientização, né? Nessa época de regime híbrido, né, que tem onde o aluno vai presencialmente para a escola e tem aulas remotas, então precisava ter uma conscientização, né? O pessoal evitar ficar assistindo coisas no YouTube na escola, né? Vai assistir vídeo no YouTube em casa, né? Deixa a banda do CAP para quem vai assistir às aulas, né? Precisava ter isso daí. Eu entendo realmente. Às vezes a internet em casa é melhor. E tem a questão do busão também, né? É compreensível, compreensível. Mas seja como for, então. É porque também aqui é de noite, né? De noite o pessoal tem que ir para casa também, né? Mas quando é de tarde, o pessoal fica. Eu percebi que na Telecom, ET005, o pessoal fica no CAP. Então isso daqui, deixa quieto isso daqui. Isso aqui eu vou usar lá para Telecom. Vamos lá então. Agora aqui, ó, vamos ver aqui as de duas entradas aqui. Vamos voltar lá pro Circuit Maker. Vamos lá. Circuit Maker tá aqui. Cadê o meu projetor? Olha lá, o bug ali. Cadê aqui? Pronto. Vamos ver aqui. Devices. Vamos ver. Então aqui, ó, gates. Tem aqui ó, um monte de tipos aqui, ó. E dá para escolher aqui, ó, se você quer TTL ou se você quer CMOS. Dá para escolher. Aqui eu vou pegar TTL aqui, tá? Basicão aqui, place. Vamos lá. Então aqui eu vou pegar aqui, ó, um de cada um aqui, A, B. Vamos pegar aqui um LEDzinho. Pronto. Aqui, ó, se você quiser, você pode mudar a cor do LED. Aqui, ó, tem várias cores aqui, ó. Green, por exemplo, ó. Pode mudar a cor do LED. Mas o LED vermelho é o mais barato de todos, porque foi o primeiro a ser descoberto, né? Primeiro fizeram o LED vermelho, depois o LED verde, depois fizeram o LED laranja, depois o LED amarelo, depois o LED azul. Depois o LED RGB branco, o LED lilás até hoje nunca fizeram, mas o mais barato de todos é o vermelho. Então, como é mais barato e estamos aqui com contenção de despesas, vamos usar o LED vermelho então, que é mais barato, né? Então, vamos lá. Tem aqui as duas variáveis. Aqui, ó. Vamos ver aqui. Cadê? Não funciona, não funciona. Ah, funcionou. Então, o zero é o false, né? O um é o true. Então, a saída dele só é true, verdadeira, quando as duas entradas são verdadeiras. Então, isso daqui é o operador AND. Isso aqui vem ali da filosofia aristotélica. Vamos lá, então, aqui é o 740S08. Agora, aqui, ó, vamos ver a questão da pinagem. Olha só, vamos pegar isso aqui, ó. Vamos exibir aqui, ó. Aqui. Cadê? Eu mandei exibir aqui, ó, esse U3 aqui, ó. Por que não está exibindo? Ctrl F. Socorro, bugou aqui. Não está mostrando mais aqui, ó, o U aqui. Pelo amor de Deus, por que ele não está mostrando aqui, ó? Tá tudo bugado aqui hoje.
Não é possível, não é possível. Vamos de novo aqui. Que é isso, gente? Ah, lembrei, lembrei. É que eu tinha desabilitado aqui. Ah, aqui, ó. Eu tinha desabilitado aqui nos options. Ah, agora para lembrar aqui. Agora. Default hide designations aqui, ó. Porque no hide aqui, vamos ver. Ah, pronto, estava ali, desabilitado. Então, depois eu vou desabilitar de novo. Ó, a letra U no circuito de Maker significa encapsulamento, chip, ok? Então, é o chip 3. Por que é o chip 3? Porque os outros aqui, ó, são chips anteriores aqui ele não está mostrando aqui, tá? Mas esse daqui, ó, é o chip 3. Esse aqui é o chip 3 e é porta A. Aqui, ó, vamos dar um duplicate. Chip 3, porta B. Duplicate. Chip 3, porta C. Duplicate. Chip 3, porta D de dado. Vamos dar agora aqui um outro duplicate. Ah, ó, chip 4. Mudou. Porta A aqui, ó. Porque acabou. Então, porque nesse chip 74LS 0 o que mesmo? 08 aqui, né? São quatro desses caras, ó, porque o encapsulamento aqui, cadê aqui? É DIP 14, ó. DIP 14. Então tem 14 pinos. Se eu tenho quatro portas aqui, ó, 4 vezes 3, 12. Mais o VCC e o VGND, 12 mais 2, 14. Lotou. Então só cabem 4. E aqui, ó, nós podemos ver aqui, ó, a pinagem aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. E diz vai ser data. Cadê aqui a pinagem aqui? Peraí. Não, vamos ver aqui, peraí. Show pin names. Não, é o designation. Aqui, ó, é input output, tá? Aqui, ó. Designations aqui, 1, 2, 3. Olha lá, a pinagem. Vamos lá, colocar todos eles aqui. Pin data. Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 8, 12, 13, 11. Vamos verificar se essa é a pinagem verdadeira? Vamos verificar? Vamos fazer o teste? Vamos pegar isso aqui, ó. Copy, peraí, Ctrl C. Vamos retornar para a nossa lousa virtual. Cadê aqui a lousa virtual? O que aconteceu aqui? Opa, ó, que doideira! Socorro! Ó, que coisa, hein? Ó. Quem diria, hein? Ó, vamos ver se a gente consegue centralizar aqui, ó. Olha só. Vamos lá, então. Chega de brincadeira, vamos trabalhar, né? Vamos ver aqui. Ok. Não, não, peraí, peraí. Tem que desabilitar esse cara aqui, peraí. Pronto, agora sim. Agora sim. Tava dando microfonia aí de vídeo. Microfonia de vídeo. Pronto, cadê a nossa lousa virtual? Cadê? Tá aqui a nossa lousa virtual. Vou dar aqui, ó, Ctrl V. Vamos verificar se ele acertou aqui o negócio. Eu gosto do Circuit Maker porque para transferir para o Word, para o PowerPoint, uma beleza, olha que fácil que é. E ele gera arquivo vetorial. Não é arquivo matriz de pontos. Então ele economiza espaço no seu arquivo. Então para fazer copy-paste, uma beleza. Mas, então vamos pegar aqui uma figurinha lá no navegador lá, para a gente ver se ele acertou a pinagem. Deixa eu ver aqui, peraí. É o 40, é 74,
74LS08. Ah, deixa eu compartilhar com vocês aqui. Com ustedes. Ustedes. Vamos lá. Vamos ver. Ok. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. O Reds. Aqui, ó. Falou: pessoal, tem grupo no WhatsApp? Sistemas digitais? E aí, pessoal, tem WhatsApp aí? Se tiver, alguém responde aí, ó. Se tiver aí. Dá uma olhada, porque é importante aí, criar esses grupos no WhatsApp aí, porque agiliza a comunicação. É importante aí. Se não tiver, então vocês criam aí um novo grupo aí, então. Vocês veem aí. Vamos lá. Cadê aqui? Deixa eu pegar aqui a figurinha aqui. Deixa eu ver a pinagem. Aqui, mas eu queria uma figura bacana aqui. Então, deixa eu copiar a imagem. Deixa eu colocar aqui na nossa virtual. Mas antes disso, vamos ver aqui o datasheet. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos lá, vamos ver o datasheet dessa porta aqui. Vamos pegar uma outra marca aqui. Vamos pegar um da Texas. Não, mas não é o 00. É o outro. Não é esse aqui, não. É o. Cadê aqui? É o 08. Ah, não tem 08? Que pouco. Vamos pegar esse primeiro aqui, então. Vamos ver o datasheet. Aí está. Vamos. Ok, olá. Então aí você tem toda a informação da qual você precisa. Olha que maravilha. Tá tudo aí, ó, tudo explicadinho aí, ó. Não tem desculpa para não saber lidar com isso. Ok. Isso aqui é antigo, né? Cadê a data aqui? Deixa eu ver de quando que é isso aqui. Não tem data? Os caras não colocaram a data aqui? É, não tem. Vamos ver aqui, não tem data aqui? 1999. Alguns de vocês nem eram nascidos nessa época, né? Aliás, a maioria, né, não era nascido. Mas vamos lá então, vamos voltar aqui para nossa lousa virtual. Aqui, deixa eu ver aqui, ó. Ah, o Salles que comentou aqui, tá aí, ó, na tela. Eu não vou ler em voz alta aqui, tá? Porque esse vídeo vai ficar no YouTube, né? Para todo mundo ver, né? Então eu não quero quebrar a privacidade de vocês, tá? Então eu não vou ler em voz alta aqui, mas tá aí no chat. Então, quem for assistir a aula gravada não tem acesso ao chat, mas pode ir lá no na Twitch. Você tem 14 dias para ir lá na Twitch. Para consultar o chat, lá aparece o chat, então dá para pegar o telefonezinho aí. Eu só vou falar os quatro primeiros dígitos, é o 9864. Pronto, eu falei aqui, só para o pessoal saber aí. Ah, tem dois aí. Peraí. Não, não, peraí, esse 9864 é o grupo do WhatsApp? Não, não, só que é o telefone do cara, não. Não, não, ainda bem que eu não li isso, só que é o telefone do cara. Então, Salles e Samuel, acho que não tem grupo, viu? Não tem, viu? Então vocês vão ter que criar aí, viu? Não tem. Ainda bem que eu não li o número do telefone dos caras aí. Mas vamos lá. Vamos prosseguir aqui. Mas o pessoal, vocês têm que ter em mente o seguinte, tá? Que esse chat aqui, ele fica na Twitch, tá? Então, qualquer pessoa que acessar a Twitch tem acesso ao chat, tá? Então, assim, tome cuidado com informações confidenciais aqui no chat. Ok? Beleza? Se deixa eu ver aqui, peraí. Então, mas todo semestre sempre teve grupo, tá? O pessoal sempre fez grupo de WhatsApp para essas matérias, tá? Sempre teve. Então, dessa vez, aí vocês vão ter que criar aí um grupo para vocês aí. Mas vamos lá então, vamos voltar aqui, chega de enrolação, vamos voltar e vamos conferir aqui se ele acertou aqui a pinagem. Vamos lá. Deixa eu ver aqui.
Tá aí para vocês aí, né? Então vamos ver aqui, ó, a primeira porta, 1, 2 e 3 aqui, ó. Acertou. Vamos ver a segunda. 4, 5, 6. Olha lá, acertou. A terceira, 9, 10 e 8. 9, 10 e 8. E a quarta, 12, 13 e 11. 12, 13 e 11. Acertou. Bacana. Mas viu, pessoal, não confie no circuit maker, tá? Porque eu já vi fabricantes que desrespeitavam o padrão, tá? E se você ligar errado, vai queimar na hora o chip, tá? Então sempre verifique no datasheet, tá? Ok? Agora, pessoal, eu não vou mostrar aqui todas as portas, tá? Porque a gente vai ver mais portas. A porta, essa aqui é a porta end, né? A gente vai ver a OR, a NAND, NOR, XOR, XOR, XNOR, a porta de 3, opa, de novo aqui o psicodélico aqui, peraí, deixa eu ir lá aqui, peraí, cadê aqui, pronto, mas eu não vou aqui mostrar todas as portas não, tá, porque não é o nosso objetivo agora aqui, nosso objetivo é mais falar sobre os chips reais. Agora, pessoal, o Circuit Maker aqui, ele tem a proposta aqui de simular o circuito elétrico, tá? Então, o circuit maker é um simulador elétrico. Ele não é um simulador lógico. Agora, tem um simulador lógico aqui que vê que é bacana. Aqui, ó. Mas eu não aceito ele nos trabalhos, tá? Então aqui é para você estudar, ele é bacana, mas eu não aceito no, nos trabalhos, que é o. Peraí. Nossa, quanta janela aberta, meu Deus! Quanta janela aberta! Cadê aqui? Loge sim, vamos ver aqui. Vamos pegar aqui o Circuit Maker. Vamos minimizar. E vamos levar aqui. Pronto. Então, esse Logic Sim aqui, ele é bem bacana. Ele é bem simplesinho, ele é bem pobrezinho, mas ele faz a análise lógica, que é uma coisa que o Circuit Maker não faz. Então, aqui, ó, vamos ver aqui. Gente, faz tempo que eu não mexo nisso, viu? Tô com medo de apanhar aqui agora, aqui. Não consegui fazer o circuito aqui, ó. Vamos pegar um basicão aqui, ó. Tem a porta, então aqui a gente define. Vamos. Será que dá para aumentar aqui? Aqui. O zoom dele aqui também é bem ruim aqui. Janela. Ele é bem fraquinho aqui, tá? Mas ele fala a simulação lógica que o Circuit Maker não faz. Vamos ver aqui, ó. Entradas aqui, ó. Vamos colocar aqui duas entradas. Duas entradas, ok. Agora aqui, ó, eu tenho a entrada lógica aqui. Vamos pegar aqui uma outra e a saída lógica aqui, ó, bem facinho de usar. Aqui, ó, só ligar aqui, ó. Vamos ligar aqui. Ficou torto, tá? Mas vai assim mesmo. E vamos aqui, ó, simular aqui, projeto, aqui, ó, ver simulação. Cadê? Eu mandei ver simulação aqui, travou? Analisar circuito, apertei o botão errado, desculpa aí, pessoal. Analisar circuito. Cadê aqui? Outra janelinha, peraí, tá no monitor errado. Aqui. Vamos ver aqui as entradas. A e B aqui, ó. A, B. Saídas X. Tabelinha. Aqui, ó. Aqui ficou errado, ó, porque o A aqui, ó, tá na esquerda. E tem que estar na direita. Então eu vou aqui, ó, e troco a ordem aqui, ó. Troquei a ordem. Aqui, ó. A e B aqui, ó. Então ele dá as combinações aqui, ó. Ó, falso com falso, deu falso. Falso com falso, não. Eu não posso clicar aqui, porque aí muda. Falso, verdadeiro com falso? Falso.
verdadeiro com verdadeiro, verdadeiro. Exatamente o mesmo comportamento lá do Circuit Maker. Então, para você estudar, isso aqui é uma beleza, para você aprender aqui. Aqui, ó, tem a expressão. Aqui ele erra, tá? Depois a gente vai falar sobre esse erro aqui, ó, porque aqui faltou a multiplicação aqui, tá? Ele errou aqui. Depois a gente vai ver a minimizada, tá? Que não é matéria para hoje, não. Mas para você aprender a parte lógica, ele aqui é bem interessante. Bem interessante mesmo. E dá para. Aqui, ó, você pode simular ele aqui mesmo, ó. Quer ver? Simular. Habilitar. Vamos ver aqui, ó. Ué, peraí. Aqui, isso. Pronto, eu estou simulando aqui, ó. Vamos ver. Olha lá. Então, ó, o 1 aqui, ó. A claro aqui, ó. E o 0 é apagado. Olha lá, ó. Então, ó, para acender aqui, ó, tem que ligar os dois. Olha lá, colocou um aqui, ó. Tá vendo? Então, assim, ele é bem simplesinho, bem mais simples do que o Circuit Maker, mas ele tem um recurso que o Circuit Maker não tem, que é a simulação lógica. Mas acho que aqui, janela, ele não tem zoom. Então, assim, ele tem algumas limitações aqui. Ah, e ele tem também um recurso muito interessante. Que o Circuit Maker não tem, que é uma falha muito grande no Circuit Maker, que é o uso de barramento, que seria aqui, ó, vamos parar aqui a simulação. Ué, pronto, parou a simulação. Aqui, ó, vamos pegar aqui no main aqui. Ué, não está funcionando aqui. Vamos lá aqui. Ah, não me lembro agora por quê. Ah, aqui, pronto. Ele trabalha com barramento. Aqui, ó, vamos lá, aqui, ó, cadê aqui, ó, o barramento aqui? Gente, faz mais de um ano que eu não mexo nisso. Eu usei muito pouco isso daqui. Mas, porque olha só, se você pegar aqui o display hexadecimal aqui, ó, ele tem uma entrada aqui, ó, codificada, que você tem que usar o barramento. Mas vamos ver aqui, conexão aqui, ó. Aqui, ó. Esse distribuidor aqui, ó. Esse distribuidor aqui permite que você trabalhe com barramentos. Então, aqui, ó, saída aqui, ó. Vamos colocar 4 bits de saída, por exemplo. Vamos colocar aqui 4 aqui de entrada aqui. Então, aqui, ó, isso daqui, ó, é um barramento aqui, ó, na cor preta aqui, ó. São 4 bits. Que aqui você tem os 4 bits aqui, ó, separados aqui, ó. Então você pode trabalhar com barramentos aqui, que é uma beleza. Aqui também, ó, vamos ver aqui, ó, então isso daqui ele pega o barramento e separa. Tem aqui o outro lado, cadê aqui? Túnel, ponto de prova, no tô, aqui, ó, o pino. Aqui esse pino, aqui você pode trabalhar aqui, ó, com 4 bits de dados, ó. Então, esse pino aqui, ó, é um pino de 4 bits. Então, aqui, ó, vamos tirar isso aqui. Ó, peraí. Deixa eu ver se ele simula aqui. Peraí, vamos ver. Vamos ver. Olha lá. Tá vendo aqui, ó? Então, aqui, ó, eu tenho 4 bits aqui, ó. Então, ó, o 0 é o verde. O 1 é o verde claro ali, ó. Tá vendo, ó? Ali, não sei se tá dando para enxergar, hein? Muito pequenininho. E o X é a alta impedância. Ele coloca em azul ali. Que seria ele aberto. Então, olha que maravilha. Você trabalha com barramento aqui, ó. E tem também a opção dele juntar separados. Mas isso aqui está no nosso tutorial. Então, você vai no nosso site. Lá no site tem o tutorial para mexer no LogSim. Tá, então aqui, ó, vamos parar aqui esse compartilhamento aqui. Parei aqui o compartilhamento. Cadê aqui o meu projetor? Espera aí. Ai, vamos lá. E vamos pegar aqui a nossa página, só um minutinho. Deixa eu entrar aqui na nossa page, web page. Vamos lá aqui.
Cadê aqui? Firefox. Tá aqui, pronto, tá aí o compartilhamento. Vá aqui, ó. Sistemas digitais. Cadê aqui, ó? Cadê? Ó, já tem aqui, ó, as aulas anteriores, ó. Então, turminha da terceira chamada que chegou agora, ó. Pega aqui, ó, a aula da semana passada, tá aqui, ó. Cadê aqui, os tutoriais? Aqui, ó. Logicinha, aqui, ó. Então, aqui, ó, tutorial do Circuit Maker, para você assistir. Fui eu que fiz. E aqui, ó, o tutorial do Logicine. Aqui, ó, análise lógica, ciclos combinacionais, sequenciais aritméticos, subcircuitos. Então, assista isso daqui, ó. Porque eu não vou aceitar o Logicine nas nossas atividades, tá? Então, quando for para simular, tem que ser no Circuit Maker. Mas, para você estudar, entender como é que funciona a lógica, o Logicine, ele é muito bom, tá? Inclusive, para você entender a parte lógica, o Logicine, ele é melhor que o Circuit Maker. Porque o Circuit Maker é um simulador de circuitos. O Logicine é um simulador lógico. Ele não se propõe a simular o circuito físico, tanto é que ele nem mostra o modelo da porta lógica. Ele é puramente lógico, puramente matemático. Então, para aprender, ele é muito bom, tá? No começo, ele é meio chatinho para você usar, tá? Mas vale a pena. Ok? Joia? Vamos aqui. Aqui, ó. É o Salles. O áudio bugou aí, o Salles? Alguém tá me ouvindo a minha voz aí? O Salles falou que o áudio bugou. O meu medidorzinho aqui tá dizendo que tá funcionando. Meu medidor aqui. Meu meter aqui. Então, para mim, aqui parece que está funcionando assim. É normal, exatamente. Né? Vamos voltar aqui para o PowerPoint. Temos 4 minutos. Quem me conhece sabe que eu fico até o último segundinho, tá? Então eu só vou falar boa noite quando der 22h50, tá? A gente fica até o último instante aqui. Vamos lá. Então aqui, ó, vamos ver aqui. Novo slide. Pronto. Aqui, ó, a teoria de números. Aqui. Vamos lá. Teoria de números. Vamos lá. Aqui, ó, na época, dos hebreus, no Gênesis, lá, no livro de Gênesis, lá, cadê? Opa! Não consigo digitar. Havia apenas símbolos para letras. Não havia símbolos para números. Ou seja, demorou para a humanidade começar a atribuir símbolos para números. Então era só letra mesmo. Então o número você tem que colocar por extenso. Então, se você pegar os textos hebraicos antigos da Bíblia, todos os números eram colocados por extenso, porque não existia símbolo para número. Ok? Vamos lá aqui. Posteriormente, as civilizações. Oh, meu Deus do céu, tá difícil digitar aqui, viu? Passaram a usar símbolos para números. Ok, para números aqui. Os antigos egípcios, babilônicos, egípcios ou babilônios? Babilônios, isso. Na Telecom eu falei egípcios, gente, que mancada. Não são egípcios, são os babilônios. Os antigos. Babilônios, que eram os caldeus, usavam 60 símbolos para os números. Então é um sistema de numeração de 60 símbolos. Olha que dificuldade.
Foi daí que surgiu 60 segundos em um minuto, 60 minutos em uma hora. O círculo formado por 6 vezes 60 graus. Foi daí que veio dos caldeus. Foram os caras que começaram com a astronomia, né? Ok? Então, as bases de numeração são formadas por uma coletânea de símbolos ou ícones. Ok? A gente vai ver isso daqui amanhã. Então, 22h50, terminamos. Como é que tá aí? Alguma dúvida aí? Como é que tá a galera aí? Podemos encerrar então? Tranquilo, sossegado. Vou dar um tempinho aqui pro delay, né? Porque tem aí um atraso aí, sabe disso? Vamos ver. Aqui, perguntaram aqui o Victor. Professor, onde está esses tutoriais? Estou com dificuldade. Vou colocar no chat aí para você, só um minutinho. Vou pegar aqui. Ctrl C. Ctrl V. Ó, tá aí no chat. Beleza, pessoal? Mais alguma coisa? Podemos encerrar por aqui? Tranquilo, sossegado. Então, vejo vocês amanhã, pessoal. Aula de amanhã. Ô, Giliard, você escolhe, tá? Pode ser às 5h05 ou pode ser às 19h. Tá tudo liberado. Ou pode ser ambos também, tá? Qualquer horário aí tá valendo. 5h05 ou 19h, ou ambos. Beleza, pessoal? Tudo bem? Então, vamos ficando por aqui, pessoal. Boa noite e até amanhã. Tchau, tchau.